20 minutinhos, chegando aí com mais um vídeo para vocês. Estamos em Goiás, pessoal. Goiás. Estamos passando aqui no município de Teresópolis, Goiás. Hoje, dia 14 de novembro de 2023, BR-153, pessoal. Estamos passando por Teresópolis de Goiás. Hoje é terça-feira, manhã de terça-feira, quente, 35 graus, meu povo. Tá quente por demais, 35 graus. Eu não sei onde é que a gente vai chegar com esse calor não, viu? Mas só sei que o negócio tá feio. Atenção, radar fixo, limite 40. Passando no trevo de Goianópolis, KM-109, BR-153, pessoal. Trevo de Goianópolis, pedágio a 1 km. Autoposto Tabocão.
indo a Anápolis. Atenção, radar fixo, limite 60. Baixar o vidro. Isso vai ser uma paradinha rápida, pessoal, só para pegar uma marmita. Pessoal, pegar uma marmita e já acelerar. Bora, pessoal. Vamos que vamos. Agora nós só para em Brasília, né? Quem lembra daquele programa que tinha, passava às 19 horas. Ainda tem ainda, mas agora não é obrigado a passar só às 19 horas, né? Agora pode passar às 19, às 20, 21, até às 22 horas. O programa da Voz do Brasil, né? Que o cara falava em Brasília, 19 horas. Formam-se a rede nacional de rádio para transmitir a Voz do Brasil. É. Hoje em dia ainda tem a Voz do Brasil, mas agora não é só às 19 horas. Pode passar às 19, às 20, às 21, até às 22 horas. É, foi mudado aí a lei, né? Antigamente só podia passar das 19 às 20. Agora não. Mas é isso aí, bora que bora. Nossa próxima parada é em Brasília, às 14h30. Ai, ai. Vamos que vamos, meu povo. BR-153, né, conhecida como Belém Brasília, não sei porquê, porque ela não vai para Brasília, ela vem só até Anápolis, e Anápolis ela vai para Belém. Bora que bora. Saindo aqui de Anápolis, parei ali no posto Presidente, vou pegar uma marmitinha, né, e vamos acelerar.
acelerando para Brasília. Abadiane é 33, Alexânia 60, Brasília 135 quilômetros. Quem vai para Belém sai aqui, pessoal, ó. Belém sai daqui, ó, direita. Né? Eu, como não vou para Belém, eu sigo lá adiante. Cupim de tudo, né? Porque, pelo amor de Deus. Aí eu saí de
perto, fui embora lá pro outro lado do caminhão, fui lá resolver, mexendo as minhas coisas lá, deixei ele conversando lá. Você tá doido, motorista? Brasília, siga em frente, BR-153, Anápolis, Porangatu e Belém, saída 500 metros. Essa daí, pessoal, ó, eu me enganei ali atrás, tá? Corrigindo, eu já corrigi já logo lá, né? Anápolis, Porangatu, Belém, sai Brasília. Anápolis, Porangatu, Belém, retorno BR-153. Essa saída aqui, pessoal, ó, é essa daqui, tá? Essa saidinha aqui, ó, à direita. Brasília, siga em frente. Sei nem se eu subo mais nem pro Nordeste, pessoal, né? Não faço ideia, né? Já estamos terminando o ano, não sei, mas é naquele modelão, né? A gente nunca sabe o dia de amanhã, né? Eu posso estar falando, ah, eu não vou mais pro Nordeste esse ano, mas às vezes do nada eles podem falar, ah, tem uma Nordeste aqui, bora lá, aí vai. Aí eu posso falar, não vou pra Belém esse ano, ó, tem um Belém aqui, bora lá? Aí vai, né? Mas, praticamente, a gente vai ficando por aqui, por enquanto. Né? São Paulo, Brasília, Goiás, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Talvez uma Cuiabrasa. Talvez uma Cuiabrasa. E vamos que vamos.
Para retornar, mantenha-se à esquerda. Retorno em nível. Passando aqui, pessoal, em frente à Ambev, aliás, do lado da Ambev, né? Ambev de Anápolis, aqui ó, lado esquerdo, Ambev de Anápolis. Extensão 45 metros. Estamos aqui no KM63 da BR-060, meu povo. Estamos chegando em uma cidade aqui que eu não lembro o nome. Já a gente vê o nome dela aqui. Goiânia, retorno, mantenha a esquerda. Abadiânia, Perinópolis, a 1 quilômetro, aqui é Abadiânia. Às 12 horas e 34 minutos, passando por Abadiânia. Faltando 89
9 quilômetros pra gente chegar no destino final da viagem. Abadiânia. Atenção, lombada na via. Diana também já ficou no retrovisor, pessoal. Vamos em frente que atrás, hein, gente? Pessoal, 12 horas 52 minutos, 12h52. Temperatura está na casa dos 36 graus. Deus, está quente demais. Tem um arzinho condicionado pra gente, né, Jimmy? Ele tá dormindo.
estrada em Alexânia, pessoal. É Alexânia. Vou só aproveitar para fazer um comentário aí, né? De um comentário que eu vi também ali no canal. O cidadão, ele falou para mim assim: ah, você tem que falar aí no canal, né, aonde você carregou e para onde você tá indo, qual é o destino que você vai. Então, eu falo, nunca deixei de falar. Eu sempre falo o destino que eu tô indo, que eu vou encarregar, né? E falo o destino que eu vou descarregar, só não falo a cidade logo de cara, né? Logo assim de cara eu não falo a cidade, mas falo o destino. Entendeu? Tem que pegar o vídeo aí do começo. Tem que pegar as viagens do começo. Se pegar do meio pra trás, não vai ver mesmo. Né? Eu vou passando aqui, ó. Alexânia. Da BR-060, Alexânia. BR-060, Alexânia, Goiás.
feriadão, ó. Pessoal, 13:10.
Atenção, radar fixo, limite 40. Fiquem com Deus. Fui.